O retorno das escolas da rede estadual está previsto para a próxima segunda-feira aqui em Santa Catarina. O prazo de suspensão das atividades expirou nessa semana e não foi prorrogado. Por isso, os gestores das escolas já estão organizando a dinâmica dessa volta. Inicialmente, as escolas da rede estadual vão dar apenas apoio pedagógico aos estudantes de forma presencial e apenas nas regiões que estiverem em risco alto ou moderado para o novo coronavírus. Nessa primeira semana, quem vai ter o apoio pedagógico são os alunos do terceiro ano do ensino médio. Na semana seguinte, entram também os do segundo e assim sucessivamente. Apenas os alunos de anos iniciais do ensino fundamental da rede estadual não devem ter nenhuma atividade presencial até o final deste ano. Cauana Molinari para o Câmera Aberta.